Bom, galera, vamos testar aqui a garupa da Eliminator 500 com a patroa. O banco aqui é muito firme, a densidade da espuma. Acredito que ela vai reclamar bastante. Então a gente vai descobrir daqui a pouquinho, nesse rolezinho que a gente vai dar aqui, o que é que a garupa acha do banco para rolê perto. A moto em si aqui tá se comportando muito bem. Tô gostando. Moto com garupa. Porém, eu duvido que ela goste da garupa dessa moto aqui, porque ela tem problema de coluna. E eu mesmo havia sentado no banco aqui, sentindo que o banco é muito duro. Então, vamos lá agora. Comportamento da moto com garupa aqui, por ela estar agarrando na minha costela aqui, quer dizer que o torque aqui está bem forte. A suspensão aqui é bem macia, vai passar nos buracos com a garupa. E o motor aqui, galera, muito vivo. Vou botar bastante marcha aqui para testar, mas nem precisava ficar trocando de marcha aqui. É um motor que grita alto, porém, como eu não quero andar com torque muito alto aqui, com muita força, eu estou andando trocando mais marcha aqui, que é mais interessante quando está com garupa. E a gente vai tomar um sorvete ali, ou comer sorvete, como alguns falam. E vamos ver. Tipo, aqui é muito irregular, muito ruim, mas a suspensão é bem interessante aqui. Agora pra mim aqui tranquilo, vamos ver pra ela, né? E entramos aqui na avenida com menos buraco. E agora vamos passar. Fazer umas curvinhas aqui. O ronco do motor é muito bonito. Não sei se vocês vão estar escutando aí. Aí, galera, motoca com garupa para vocês. Tem videozão aí com todos os detalhes dessa moto para vocês, então já confere que ele já tá no ar. E muito boa. O freio da moto aqui também muito bom, muito legal. Eu vou falar para vocês que eu tô curtindo, boa de curva aqui com garupa. Agora buraqueira aqui, ó, não tem o que fazer. Vamos ver o que que ela acha. Já já. Bom, estamos sem farol, então é nossa vez, né? Vamos lá. Estou escutando o GPS aqui também para ouvir o caminho que eu tenho que ir. Que eu não sei. Na moral aqui. Deve ser pra cá. Vamos lá. Estamos aqui na freguesia do UOL, galera.
E vamos ver o que a garupa acha da motoca. Que aqui é muito esburacado. Até pra mim é ruim, galera. Imagina pra garupa. Provavelmente ela vai reclamar. Então preparem, hein? Que eu vídeo usando garupa pra vocês já já. Tô subindo aqui uma montanha, galera. Muito, muita subida aqui. Então chegamos aqui, vamos pegar um sorvete. Vamos ver o que ela fala aqui do garupa. Já vou falar pra vocês. E aí, garupa? Quando eu sentei nesse banco e falei, meu Deus, que banco mais duro! É. Mas a moto me surpreendeu, porque o amortecedor é muito bom, você praticamente não sente nada nos buracos. Mesmo com o banco firme assim? Então, ele é bem duro, mas não é desconfortável. Pra você dar uma volta assim na cidade, eu acho que vai bem. Mas pra viajar, eu acho que... Bota a mão ali pro pessoal ver o tamanho do banco. É muito... Bota a mão na largura aí. Não é bem a questão da largura, é por ele ser duro. Muita mesmo. Densidade da espuma, né? Exatamente, ele é muito duro. Mas assim, me surpreendeu que a gente veio bem nesse percurso que a gente fez. Mesmo na buraqueira? Mesmo na buraqueira. Não senti, mas por ele ser duro, não dá pra viajar. Então é isso, galera. Relato da garupa, hein? Se ela falou, tá falida. Ela já testou vários garupas aí. E esse é o videozão aí da moto com a garupa. Então, deixe sua dúvida, seu comentário. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. E se inscreve no Instagram que eu posto conteúdo bem legal. Um abraço. Até o próximo vídeo.